Pois é, galera, vídeo rápido aqui, tá? Só para resumir, esse problema aí, ele pode ser várias coisas, tá? Tudo que é junta esférica da suspensão, tá? Pode ser pivô, bieleta, que mais? Que tem esférica, até coxinha do amortecedor também, que chamam de coluna da suspensão, que é o que vem com rolamento lá. Tem carro que é junto, tem carro que é separado. Só que tem umas diferenças. Normalmente, por exemplo, bieleta e pivô, até bucha da barra estabilizadora também pode fazer se estiver muito ressecada. Mas geralmente o barulho é constante, tá? E para os dois lados. Nesse meu caso, era só com carro quente. Só com carro quente. Ou seja, eu pegava o carro de manhã cedo, 5h30 da manhã, silencioso. Quando dava lá para umas 6, 7 horas da manhã, o barulho começava. Se o carro ficasse mais 1 hora e meia parado, sem barulho, mais 1 hora e meia para o barulho começar. E sempre para o lado direito, nunca para o lado esquerdo. Comecei pelo mais fácil. Bora olhar aqui as esféricas, ver se tem alguma bieleta, pivô com coifa rasgada ou vazando graxa. Eu vi um pivô com uma coifinha rasgada, troquei em casa mesmo. Não tava com folga, mas não resolveu, continuou o problema. O que eu fiz? Ou melhor, o que eu tinha feito? Uma semana antes eu tinha feito caixa de direção, fiz um reparo. Então voltei lá na garantia, porque aparentemente na suspensão não tinha nada, não tinha nenhuma folga, nenhuma coifa rasgada, nada vazando. Eles fizeram um procedimento de desmontar e verificar, viram uma possível atrito no guarda-pó que vai da coluna pro setor que sai de dentro do carro para fora, né? Fizeram os ajustes ali, testaram o carro, o barulho não apresentou, me entregaram. Só que tem aquela observação, demorava 1 hora e meia usando o carro para fazer. Então no teste deles não fez. No mesmo dia o barulho fez, tá? Igual o vídeo que eu postei, melhor, que eu vou postar agora, tá? Então eles estavam alegando, a oficina, não deve ser coluna. Eu falei, gente, antes de eu fazer o serviço o barulho não tinha. Se é coluna, foi danificado aqui. Vê direito, pô. Se não for coluna, me mostrem o que é, que tá relacionado à direção, porra. Então pararam lá, realmente era esse guarda-pózinho, tá? Que na hora que tiraram a coluna para fazer o serviço, na hora que foi colocar, ela deformou um pouquinho. Só que milimetricamente, mas coisa pouca. E quando o carro esquenta, existe a dilatação de metal, né? Milimetricamente falando. E dava esse atrito. Fora do carro, não escuta. Porque o que acontece? O barulho ele ressona, né? É que nem, por exemplo, um sino. Se você pegar um pedacinho de metal e bater contra o metal, o barulho é bem baixinho. Agora, se você fizer uma câmara gigante, como um sino de igreja que é enorme, a batidinha vai ressona a vibração. E aqui é a mesma coisa, ressona pela coluna até o volante. Então prontamente desmontaram tudo, trocaram essa coifa e o barulho resolveu. Então assim, nem sempre é esférico, nem sempre é pivô, mas nem sempre é caixa de direção. Então eu indico vocês sempre pelo mais fácil e barato. Mais fácil, pivô, bieleta. Não resolveu? Lubrifica a... caramba. Eita. Lubrifica a bucha da barra estabilizadora, as buchas logo da suspensão, passa uma vaselina spray. Se o barulho continuar, caixa. Argo e Cronos é meio crônico isso.